Comissário Executivo Serviço Técnico Eretel e Latino Jerônimo reconhece, primeira vez, eletricidade mate total e Timor-Laran Tomac, tamba failanço Rússia Central Elétrica Hera. Comissário Executivo Serviço Técnico Eretel e Latino Jerônimo Hateten, problema linha energia elétrica nebe mate total e território Laran Tomac foi na Lesne, Laos tamba técnico Sira Maclaia Capacidade, mebe tamba ia failanço técnico si Central Elétrica Hera, nebe persija hadia ho cuidado. Ita bolo blackout, ai mate, ia Central Elétrica, Central Elétrica ia interrupção ne nevane, mag impacto ba Timor Leste Laran, ai mate ne ia neva, ia ita bolo painel controlo comum, nebe zerali de neva, ia Hera ne zerror hitu. Ta husi zerror hitu ne, e a ligação né maiusi painel controlo principal ir né agora depois né aí mate gerador sira mate então sira técnico sira varsila responsável ba operação serviço operação manutenção pa central elétrica betano depois sira halo inspeção sira loca detecta kata sinala turu kata sistema turu kata ia impacto aí mate né mosu ia painel controlo principal depois sira loca tiera né e depois ira painel né bot então sira tambalaran depois sira haretia hare sirnia suite sirne hotu hilaran depois mas sira detecta kata fiu ida hasai ida hasai ida antau to ora sua balu nema poin ora sua kuasa ora sua 50 minutos depois mas sira detecta kata fiu ida hena ba liga ba zerdor numero 6 ida nema ka nia kulit na kloka itu antau kona ba plat besi latino hatutan lolos durante ora sua resin ahila kanuna mai betamba sei liga ba transmisão alta tensão ba centro de espaço nacional liga ba subestação no ba feeder sira ia municipio antau han tempo ora sat antau ne pois alo kur circuito afeta ba zerdor numero 9 depois zerdor numero 9 lori hela carga antau ne bai hera monu nia zerdor se ser label lori hotu carga ser se luk toran carga ser se luk antau ne hamosu zerdor ser mate hotu antau ite bolu blackout blackout de angata kita ai mate total ia sai de mane ma beide ne incidental tamba ite ne foi primeira vez acontece ia assunto ite ne foi modelo tipo ai mate ite ne foi acontece dale ite ne sene mes termos zerdor sira sira operação a manutenção normal antau funciona dia e o momento né acontecimento maquina né impacto aí mate o território do Antônio depois já ita Varsila se recupera técnico inúmero de Ciro Timoroan se recupera e horas rua lima nulo minuto lima nulo eletricidade mate total e território nacional né acontece e a lorong uranul recinto lo fulan junho tinang né o di halo população preocupa tebes tam eletricidade mate durante horas saat hahu situ kuhat lorokrai to tuku walukalan Titu Silva Ziemen.